Som. Opa. Deu a hora? Bom dia, senhores. Meu nome é Fábio. Vim aqui falar um pouquinho sobre Postgres. Passar rapidinho as apresentações aqui. Trabalho com Postgres e Oracle já há mais de 10 anos. Trabalho junto com a comunidade Postgres aqui no Brasil. Também já faz uns 10 anos. Tem um blog que eu escrevo também sobre Postgres, Oracle, sobre a vida, o universo e tudo mais, também faz pouco mais de 10 anos. Tenho uma empresa de consultoria, tenho aqui dois dos sócios da empresa aqui, o Fernando Wick e o Fabrício Reus de Mello, que são colegas nossos aqui trabalhando com Postgres. Prestamos consultoria, suporte, blá blá blá, aquele monte de coisa que a gente faz. E temos um bom know-how aí nessa área. Inclusive, a gente desenvolve vários dos features que vocês vão encontrar no post foram desenvolvidos pela equipe da Timbira também. A apresentação está disponível, blá blá blá, Creative Commons. E vamos falar sobre o quê? Vamos falar sobre log. Log é um assunto meio, aparentemente meio besta, mas assim, a gente encontra nas consultorias que a gente dá por aí, Brasil afora. É muito comum a gente encontrar a seguinte situação. Olha, semana passada aconteceu um problema X, assim, assim, assim. Eu preciso que você me diga o que está acontecendo. A primeira coisa que você vai fazer é olhar o log. Assim, o único lugar onde você tem um rastro do que aconteceu no seu servidor é o log. Você tem o log do sistema operacional e você tem o log do Postgres, tá? Que podem trabalhar juntos ou não, né? Se você quer olhar para o passado, a ferramenta que você tem mais interessante hoje é o log do Postgres. Então, erros de configuração, está com tal parâmetro muito alto, muito baixo, ou grafado incorretamente, tudo isso vai estar no log do Postgres. Tem alguma coisa corrompida, algum acesso indevido, você vai ter isso no log do Postgres. Erro da aplicação, de sintaxe, você vai encontrar no log do Postgres. Se o volume de conexões está alto, baixo, você vai encontrar no log do Postgres. O tempo de execução de procedures, de consultas, de atualizações, você vai encontrar no log do Postgres. Se você vai ter lock, deadlock, uso de buffers, você vai encontrar no log do Postgres. Então, ele é uma ferramenta que, assim, diferente do log de outros bancos de dados, ele é realmente muito flexível, né? Tem uma porrada de parâmetros de configuração. E você pode extrair coisas muito interessantes deles. A gente vai dar uma olhadinha em algumas opções aqui. Lembre-se sempre disso. Se você não loga, você não vê, não existe o problema. Tá ok? Então, a primeira coisa é o que que você vai logar? Tá? Onde você vai logar? Então, normalmente, o que eu recomendo é você criar um log separado no standard error e direcionar isso para um diretório bonitinho. Aí você vai lá, liga o login collector. Se você não ligar, ele não loga nada, fica tudo para o Abreu, desaparece, você não tem registro disso em lugar nenhum. E coloca um diretório, geralmente a gente cria um diretório pg underline log, tá ok? E dá um nome bonitinho para esse log. Aí tem uma máscara, né? Ano, mês, dia, hora, minuto, segundo. Esse hora, mês, dia, ano, segundo, ele se refere ao início do log. Então, toda vez que você inicia o Postgres, ele inicia um log novo. Tá ok? Ele pode reaproveitar um log já existente se você trabalhar com log rotated, vou mostrar aqui. E você pode também ter um nome mais curto. Se você for rotacionar, você pode colocar por dia da semana, por exemplo. Segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado, domingo, e rotacionar isso. Então, você tem parâmetros diferentes para o nome do log que você pode usar. Tá ok? É importante estar atento a essa configuração. Depois, o Rotation Age, você pode forçar ele a rotacionar todo dia, e aí ele cria um novo nome, um novo log, uma vez por dia, pode ser uma vez por mês, uma vez por semana. Uma vez por dia parece bastante razoável. Tá ok? Você pode também forçar que os logs sejam rotacionados depois que ele atinge um determinado tamanho. Eu gosto de trabalhar com algo em torno de 100 mega. Tem gente que, assim, não maior do que 1 gigabyte eu recomendaria. Dá para você colocar valores maiores, mas acho que 1 giga
é para você abrir para editar, começa a ficar muito grande, é muito ruim. Mas também você tem muitos arquivinhos pequenininhos, tem uma hora que enche o saco. Então, tem que ter um bom senso de acordo com a quantidade de log que a sua aplicação gera. Tá ok? É importante ter esse parâmetro aí ajustado para algo razoável. Não tem valor mágico, mas algo entre 10 e 1 giga é razoável. O padrão é 10, eu acho pouco. Eu geralmente aumento para um 100. Tá ok? E o Log Truncation Rotation é aquele negócio que se, dependendo do nome do log que você utilizar, ele pode reaproveitar o próximo, ele reescreve um log antigo. E pode ir rotacionando esses logs. Isso é muito utilizado em aplicação, em banco de dados embarcado. Então você vende sua aplicação, instala um banco, o cara nem sabe que banco que é lá. Se você deixar gerando log ad infinitum, isso pode gerar uma quantidade de espaço, ocupar um volume em disco muito grande. E você, isso é uma forma de você fazer isso sem ter que se preocupar muito com a manutenção desses logs. Não é uma coisa muito bonita de se fazer, ficar rotacionando, mas funciona, é algo razoável. Eu manteria no mínimo o último mês de log, eu acho que é algo razoável. Tá ok? E quando você vai logar? Aí isso é uma parte bem importante. Tem três parâmetros bem bacanas aí, que é o client min messages, log min messages e log min error statements. Acho que tem um statement sobrando lá. Mas é o seguinte. O primeiro, ele se refere ao log que vai para o client. Então, toda vez que você se conecta e manda um comando para o Postgres, ele te retorna não só o retorno dos dados que você solicitou, mas ele pode mandar algumas mensagens de erro, algumas notificações junto. Se você trabalha de um jeito bacana com seu conector de banco de dados, você pode capturar essas mensagens e, inclusive, logar na sua aplicação isso. Tá ok? E o segundo são os logs que vão no log, efetivamente, lá no PG underline log que a gente setou, no standard error e tudo mais. E o terceiro se refere apenas a logs de erro. Tá ok? Então, o importante para a gente, que a gente vai utilizar bastante, é o segundo, que é o log min messages. Tá? E ele pode ir de debug até panic. Tá ok? Tem esse nível de logs. Os debugs de 5, 6, de 1 a 5... geralmente são reservados para uso interno dos desenvolvedores do Postgres. Tá? A gente não tem nenhuma utilidade prática no dia a dia para o ambiente Postgres normal. Mas dali para frente, de log, notes, warning, error, fatal panic, você vai utilizar... Tem log, notes, warning, error... Está faltando um aí. Não, acho que é isso mesmo. Bom, quanto maior o nível você deixar, menos log você vai ter no banco. Tá ok? Então, assim, dependendo do ambiente que você tem, você aumenta ou diminui isso. Se você está no ambiente de desenvolvimento, geralmente eu vou deixar isso lá em debug 1, que é para gerar a maior quantidade de log possível, e enquanto eu estiver testando a minha aplicação, eu poder ver todas as mensagens de erro ou alertas que possam ser gerados nesse ambiente. No ambiente de produção, se eu deixar tudo... um debug ou alguma coisa assim, vai gerar uma quantidade de log muito grande. Além disso ter um custo em termos de processamento, o meu log fica muito verboso, é difícil de achar alguma coisa lá dentro. Tem algumas técnicas que eu vou mostrar para vocês que você pode mexer nesse parâmetro on the fly para algumas situações. Tá ok? E você pode alterar isso dentro de uma sessão específica. E aí começa a ficar um pouco mais interessante. Você pode, por exemplo, passar um parâmetro para a sua aplicação, para toda vez que ela subir, ela setar o valor disso para a sessão daquela aplicação. E aí você tem um debug para aquela sessão daquela aplicação e não para todas as conexões do seu banco de dados. Aí você começa a poder trabalhar com um pouco mais de seletividade no que você vai logar. E o log min duration statement, ele faz uma coisa bem bacana. Você diz o seguinte, olha, eu quero logar todas as consultas ou os comandos que durarem mais de X milissegundos. Se você deixar em zero, ele loga tudo. Se você deixar em menos um, ele não loga nada. E se você deixar em 1000, ele vai logar tudo que demorar mais de um segundo. Tá? Isso a gente usa bastante e vira e mexe você fica alterando isso. Por exemplo, você não consegue pegar algum erro, não consegue pegar alguma consulta, você vai lá, baixa isso para zero por um tempo, coleta bastante log, depois vira isso de novo para um valor mais alto e analisa todos aqueles logs.
e ver o que está acontecendo. É muito comum, por exemplo, você ter uma aplicação que gera milhares de consultas pequenininhas idênticas. Por exemplo, ele vai fazer um update numa tabela. Ao invés de ele fazer um update na tabela inteira, ele gera milhares de pequenos updates linha a linha. Tá ok? E você, isso não, cada update demora muito pouco, mas todos os updates juntos demoram muito. Geralmente, isso é um erro de aplicação. O cara deveria fazer um update só para atualizar várias linhas. Mas você não pega isso se você colocar um valor de um segundo, por exemplo. Por quê? Porque cada updatezinho demora alguns milissegundos. E aí você não consegue enxergar isso no log. Então você baixa isso para zero e aí explode aquele monte de update na sequência. Você, tem alguma coisa errada aqui. Mais algumas coisinhas que são interessantes de se configurar. O application name, não faz muito sentido setar isso nesse lugar. Existe o parâmetro, mas a ideia é você poder forçar um nome de application name para todas as conexões. Não faz o menor sentido. Mas é interessante você saber utilizar isso dentro da sua aplicação. Porque isso vai ser logado num parâmetro mais para baixo, que a gente vai mostrar. Se você, toda vez que você fizer uma conexão, você der lá um set application name igual aplicação full, você vai saber qual aplicação está se conectando. Você pode fazer mais. Você pode fazer o seguinte. Eu estou set application name igual contabilidade barra tela de cadastro de usuário. E aí você sabe exatamente em que ponto da aplicação que você está naquele momento. E você pode ir setando o application name várias vezes na sua aplicação e mudando isso. E aí o seu log vai ficar um pouco mais refinado. E você sabe em que parte da aplicação que você está no momento que está logando. O custo é super baixo se você dá um set application name, não tem nenhum custo em termos de processamento, você pode dar ele várias vezes durante a conexão, e você melhora muito a sua capacidade de debug. Tá okay? Então, isso é uma coisa para você aprender a utilizar. Set application name igual pau. Tá okay? E depois, esses parâmetros de debug, a gente praticamente não usa, não mexa, deixa lá, e se um dia você quiser, por curiosidade, fuça, mas a gente dá um bypass. Antigamente, o pessoal usava mais. O log checkpoints, ele serve para dizer toda vez que o banco faz um checkpoint. Numa situação normal, isso não deve acontecer numa frequência muito grande, uma vez a cada 5, 10 minutos. Deixa lá, porque em algumas situações é útil para verificar se as configurações de checkpoints são legais do banco. Não custa nada deixar lá. Vai lá, deixa lá, ativa, deixa lá, bonitinho, é legal. Log connections e disconnections, é legal usar se você está com desconfiança, se você, por exemplo, está batendo no número muito alto de conexões. Geralmente, o padrão é 100, o número máximo de conexões simultâneas. Se você começar a ter mensagem de que está estourando esse valor, é interessante saber em que momento que está estourando, quantas conexões estão entrando, de onde elas estão vindo. Mas se você tem uma aplicação web que entra e sai, não tem um pool de conexões, por exemplo, que mantém as conexões abertas o tempo todo, é um saco, porque o seu log vai ficar muito extenso. Porque toda vez que você carrega uma página, ele entra no banco, se conecta, carrega e sai. Entra, sai, entra e sai. Seu log vai ficar muito grande. Então, use com parcimônia, ativa em alguns momentos, desativa em outros. O log duration, ele é parecido com... Ele vai logar a duração de todos os statements rodados no banco. É bastante verboso, é muita coisa, mas ele não dá qual o comando, ele só dá o tempo que durou. Ele não diz qual foi o comando, quanto durou. Para você gerar algumas estatísticas, pode ser interessante. Tá ok? O log hostname é bonito, é legal você saber qual que é o nome, da onde está vindo a conexão. Mas se o seu DNS não estiver bonito, ele vai ficar um tempão querendo resolver lá para saber qual que é o nome do servidor. Isso pode ter um custo alto para a sua conexão. Toda vez que se conecta, ele vai lá tentar resolver o nome do cliente que está se conectando. Em geral, o IP para mim resolve, tá bom. Mas se você tiver fé que o seu DNS é bom e que você não tem um número absurdo de conexões entrando e saindo, pode ser bonito colocar isso. Se sua rede estiver bem configurada, se você confiar no sysadmin da sua rede, você faz isso. Tá ok? E, finalmente, o log line prefix é uma das opções mais importantes do log. Essa aqui você tem que olhar com carinho. Depois que você seta uma vez, você não fica mexendo muito, mas vale a pena conhecer todas as opções lá na documentação. Então, tempo, o número do processo, o número do banco, o nome do usuário, o nome da base. Identifica de onde essa conexão vem.
Tá ok? Você pode já setar também o application name, tem várias opções lá, percente alguma coisa, você vai colocando lá, e toda a linha de log vai ter esse prefixo com essas informações. São informações valiosas para você debugar. Você pode, por exemplo, dar um grep lá no final por usuário, pelo número da conexão, por exemplo, você vai pegar a conexão passo a passo. Passo 1, 2, 3, 4. Então você rastreia sua conexão do começo ao fim. Para o usuário tal, ele conectou. Você pega o PID daquela sessão e você rastreia lá do começo ao fim e sabe tudo o que aconteceu. O pessoal, quando começa a programar muito em orientação a objeto, não sabe quando a conexão abre e fecha. É muito comum você ver esse tipo de coisa. Você sabe que você abriu uma sessão, mas você não sabe o caminho que a aplicação tá percorrendo dentro do banco de dados. São tantas classes e tantos momentos em que ele passa que você perde o controle do que aquela aplicação faz no banco de dados. Você poder enxergar uma conexão de começo ao fim é importantíssimo para você poder bater no desenvolvedor e falar assim, cara, tem alguma coisa errada aqui na sua classe. Ó, você está, por exemplo, é uma coisa que é muito comum você fazer. Toda vez que ele vai executar um comando, ele executa mais uma lista de comandos junto, sem necessidade. Aí ele repete alguns comandos em loop trocentas mil vezes. Você vê muito esse tipo de coisa, você pega facinho, se você tiver um logline prefixo bacana. E mais, existem ferramentas de parsing desses logs. Se você ajustar isso aqui corretamente, você passa qual que é esse logline prefixo para a sua ferramenta de análise de logs, e aí ele consegue fazer um parsing. Eu vou mostrar para vocês aqui no final, que dá para tirar uma pancada de informação nos seus logs. Lock waits é para saber quando está tendo lock, é bom saber e é bom resolver. Toda vez que você tem um lock, o problema é da aplicação, não é do banco. É lógico que você vai ter mais locks se a sua conexão fica mais tempo no banco de dados. Então, quanto mais tempo você demora para fazer uma operação de DML, update, insert, delete, mais tempo você está locando um recurso. Então, é lógico que você melhorando as suas consultas, melhorando o desempenho das suas consultas ou ajustando melhor o banco de dados, você tem uma tendência a ter menos locks. Mas, geralmente, lock é sempre culpa do desenvolvimento. Você tem que fazer as coisas numa ordem que seja razoável e você tem que ter uma arquitetura tal que você evite ao máximo os locks. Tá ok? E se você não loga, você não sabe o que acontece. Ah, demora muito. Às vezes não é que está demorando. Às vezes o recurso está locado esperando outra pessoa dar um commit. Tá ok? Se você não loga isso, você não sabe o que está acontecendo, você fica botando culpa no banco de dados, quando a culpa é sua, do desenvolvedor, que não conseguiu fazer a coisa de forma tal a liberar o recurso, liberar o lock o mais cedo possível. É muito comum o cara deixar para dar o commit depois que a aplicação foi tomar um café, gravou a imagem, tratou o vídeo, baixou o negócio da internet, aí lá no final ele vai dar o commit, enquanto isso o recurso ficou locado o tempo todo. Então, logar isso é fundamental. O log statement é o seguinte. Tem alguns tipos de comandos que vale a pena você logar sempre, particularmente DDL. Sempre que alguém der um create, um alter, um drop, vale a pena logar. Então, você tem uns ajustezinhos que você pode fazer aí. Tá? Log temp files também é bacana de colocar. Foi uma das coisas que eu aprendi com o Euler. Coloca em zero e vê quando que ele está deixando de usar memória para usar disco. Toda vez que ele cria um arquivinho temporário para fazer uma ordenação, para criar, para fazer algum join, ele vai logar aí. Se você colocar em zero, ele vai logar todos, você pode colocar um tamanho mínimo. Olha, loga só sempre que ele usar um tamanho muito grande. E aí você vai pegar uma sessão que começa a usar muito temp file, significa que ele está fazendo uma query muito pesada e alguma coisa pode estar errada. Então, todas as queries que utilizarem, sei lá, mais de 10 megabytes de temp files, loga e aí você vai, opa, quem que é esse cara aqui? O que está acontecendo nessa sessão? Tá ok? E log time zone, eu espero, graças a Deus, que vocês nunca tenham que mexer com isso, porque é chato pra caramba. Se tiver, bom, leia, estude e boa sorte. Você tem que entender, existe uma tabelinha chamada PG Settings. Ixi, faltou uma barra aqui. Nossa, ficou horrível isso aqui. Eu juro que eu vou corrigir isso aqui depois. Coisas do LaTeX, né? Faltou uma contrabarra aqui. Mas é o seguinte. Puxa, não vou alterar aqui agora. Vai muito mico recompilar aqui a palestra agora.
Mas todos os parâmetros do Postgres, eles têm um contexto. Então, se você entrar na tabela PG-Settings, der um select na PG-Settings, você vai aparecer todos os parâmetros do Postgres. E lá tem um contexto. O contexto pode ser interno, postmaster, sighup, backend, superuser e user. Okay? User significa o seguinte, você pode alterar esse parâmetro em qualquer momento. Qualquer sessão. No meio da sessão, você pode ir lá e alterar esse parâmetro e depois voltar e mudar ele. É como o application name. Você pode alterar em qualquer momento o application name. Você pode alterar, por exemplo, logmin, statements, a qualquer momento. Também é do tipo user. Então, no meio de uma sessão, você resolve logar tudo daquela sessão e depois parar de logar. Tá ok? Você pode... Então, são recursos de debug que você pode jogar dentro da sua aplicação. Você joga um parâmetrozinho de configuração na sua aplicação e ele seta isso ou não, de acordo com esse parâmetro, e você começa a logar isso. Tá ok? Superuser, você pode alterar o parâmetro a qualquer momento, mas só o superusuário pode alterar. Então, não é qualquer usuário que pode alterar. Backend... SigHub é quando você é na hora de subir o banco, você só pode ser obrigado a restartar o banco. E backend você precisa dar um PG Reload Conf, é isso? É isso. E depois tem alguns que só na hora de você tem que baixar o banco inteiro, subir de novo, e o interno só na hora de compilar. É em momento de compilação que você altera o parâmetro. Depois que você compilou, o banco vai ser sempre aquele parâmetro. Tá ok? O interessa os que estão mais para frente aqui. Tem um artigo depois só para. Que eu tenho escrito só para aprender a trabalhar com esses parâmetros. E aí você pode olhar no PG-Settings quais que você pode alterar em momento de execução e quais que você tem que reiniciar o banco para poder alterar o parâmetro. A maioria dos parâmetros de log que falam o que logar podem ser alterados a qualquer momento. Aqueles que dizem onde logar, realmente não faz sentido você alterar o diretório com o banco no ar. Tá okay? Mas os parâmetrozinhos que falam sobre o que logar, eles podem ser alterados em qualquer momento. E é bem útil você poder sair fazendo isso em tempo de execução. Tem um parâmetro aqui também que chama o PG Reload Conf, que faz você recarregar as configurações que estão no post.conf, o arquivo de configuração do banco. Você vai lá, altera o post.conf, dá um PG Reload, começa a valer imediatamente. Todos os que não forem interno nem postmaster. Daqui para frente ele altera todos. E aí você deixa rodando aquela configuração por um tempo, altera de novo o post.conf, dá um reload, e ele com o banco no ar, on the fly, altera tudo para você, e você volta à situação anterior. Então, se você precisa logar um momento específico, é muito comum você pegar um ambiente de produção, você não vai deixar uma configuração muito verbosa por muito tempo, porque ele vai gerar muito log. Gerar muito log, eu diria assim, num ambiente que eu pego com... em um momento de pico, significa gerar alguma coisa em torno de 100 megabytes em segundos. É gerar bastante log mesmo. Então, ele gera gigabytes em alguns minutos. Entendeu? Então, realmente, não dá para você deixar isso muito tempo ligado. Se você deixar uma hora ligado, você gerou vários gigabytes de dados, de log para analisar. Tá ok? Não é uma boa ideia você deixar isso ligado por muito tempo. Então, tem que saber. Inclusive, também tem um parâmetro para você rotacionar o log. Então, por exemplo, eu recarrego a configuração, já rotaciono, crio um novo log com um novo nome, deixo rodando com as configurações novas, depois rotaciono e carrego as configurações antigas, e aí eu tenho um log separado só com as configurações diferenciadas. E aí eu não misturo configurações antigas com configurações novas no log. Facilita bastante para você passar para o analisador de log depois. Algumas ferramentas externas que você vai usar muito. Grep, sed, awk... Ferramentas que você utilizaria em shell vão resolver 90% dos seus problemas de análise de log. Tá? Você vai lá, dá um cat, grep e felicidade. Com isso, você resolve 90% dos seus problemas de análise de problemas, de performance, de erro, com um simples grep, porque ele é todo texto, puro, não tem nada binário lá dentro. Você pode trabalhar com qualquer ferramenta de tratamento de texto normal que você utiliza normalmente. Antigamente, o pessoal utilizava muito o PG Foine, que foi descontinuado, não usa mais. O pessoal usa agora o PG Badger, que eu vou mostrar para vocês. Ele é uma ferramenta que você passa o nome dos logs que você quer. Você pode passar um ou vários, você dá um coringa lá, com o nome dos logs. Ele sai analisando todos eles e gera um HTML, um alt.html. Aí você abre no seu navegador e vê o que aconteceu. Também tem muita gente usando... Outra ferramenta bacana de utilizar é o AutoExplain, que é uma ferramenta que você joga um parâmetro diferente lá, que diz assim, ó,
parecido com o log min duration, e fala assim, olha, todas as consultas que passarem de tanto tempo de execução, ele joga o plano de execução no log. E para quem já trabalhou, alguém aqui já trabalhou com plano de execução, esse tipo de coisa, em banco de dados? Tá bom, tirando... O plano de execução, gente, é o seguinte, ele mostra o caminho que ele faz para fazer a consulta. Você olhando o plano de execução, você consegue saber, olha, ele demorou muito nessa tabela aqui, olha, então eu preciso criar um índice aqui. Olha, essa cláusula where aqui não está legal, eu preciso mexer, ao invés de trocar um in, eu vou colocar um exists e vou melhorar o plano de execução dessa consulta para ela rodar mais rápido. A diferença, geralmente, quando você muda numa coisa dessa, é uma consulta que demora meia hora, passar a demorar a rodar em segundos. Então, o plano de execução é fundamental para você poder fazer essa análise de como o banco de dados está executando aquela consulta. E aí, a partir dessa análise, você precisa de um pouquinho mais de traquejo, às vezes, para fazer isso. Mas, se você não tem isso no log, você não faz análise nenhuma. E, às vezes, tem algumas consultas que só demoram em determinadas situações, porque só quando a tabela está carregada com aqueles dados e ele passa aquele parâmetro no where, é que ela fica lenta. Em outros momentos, não fica, ela fica rápida. Então, o momento certo em que as coisas acontecem é fundamental para você poder fazer análise. Então, ter as coisas no log é fundamental. E tem o pessoal que tem usado Elasticsearch. Inclusive, quem vai estar aqui amanhã, o Dixon Guedes, ele fez uma palestra sobre isso, trabalhando com análise de logs usando Elasticsearch. É bem bacana. Eu não tenho muita experiência nisso, mas eu sei que tem coisas bem interessantes nisso. Queria demonstrar aqui para vocês, ó, mostrar rapidinho. Ah, espera aí que ele está no navegador aqui do outro lado. Ixi, perdi ele. Ah, tá aqui. Ó, esse aqui é o relatório que sai do PGBadger. Deixa eu olhar pra cá que tá melhor. Então aqui, ó, queries por segundo, máximo, mínimo. Isso aqui é um overview que ele te dá, ok? Então queries por segundo. Se está rodando mais delete, insert, update. O que é leitura, o que é gravação. Se está rodando prepared statements. Então, isso aqui é um relatório genérico. Aí você tem a parte de conexões. Eu acho que eu não estava com um log setado para connection, disconnection nisso aqui, mas... tem algumas coisas que dependem do que você setar aqui. Checkpoints, aquele parâmetro de checkpoint, lembra que eu falei para vocês? Aqui, ó. Ó, o resultado aqui. Então, aqui tem muito a ver com a geração de wall. Você tem o standby, é importante você estar trabalhando, ter esse log ativado. Ok? A geração de temp files também, ó. Lembra que eu tive? Olha, estou gerando, ó, 2,3 GB de temp files nesse momento aqui. Opa, tem alguma coisa errada. Tem alguma coisa. Nesse caso aqui é uma carga de dados violenta que o cara faz, de dados internos, que gera uma porrada no servidor. Mas aqui você começa a ter uma visão do tempo do servidor. E aqui, ó, as consultas que estão gerando, ó, tem um insert, uma tabela temporária, tem um delete, tem um não sei o quê. Quem está gerando o tempo file? Ele sabe para você o quê? Ele já agregou tudo isso aqui lá no seu log e tem isso aqui bonitinho para você. Olha os logs aqui, ó. Ó, o tipo de log que tem, quem está gerando log? Olha, quando eu rodo isso aqui, eu rodo esse cara aqui, está gerando log. Ah, então esse cara aqui é um update, está gerando log. Isso aqui são prepared statements, tá? Quem não sabe, que estão sendo preparados, ele consegue explodir isso aqui um pouquinho mais, eu acho. Ok? O que mais? Aí, ó, aqui é o
E aqui é o bacana da coisa. Slowest individual carries. As consultas que mais demoraram. S-Select aqui demorou 1 hora e 2 minutos. Pô, Select tem problema, gente. Entendeu? Tá? O segundo aqui demorou 24 minutos. Esse Select, ó. Foi o usuário tal, ele passou uma parte de todos os dados. Mas às vezes o mais lento não é um problema. O que consome mais, às vezes, ó, é esse aqui, porque ele foi executado 15 vezes. Ok? A duração máxima foi 24 minutos. A duração mínima foi 52 minutos. Ui, eu tô sem microfone, desculpa. Perdão. Desculpa. Então, o time consuming, às vezes, é mais importante que o slowest, porque o slowest significa que você roda uma vez uma consulta que demora muito. Então, uma vez por dia, você rodar uma consulta que demora 1 hora, pode ser tolerável. Agora, você rodar 500 vezes uma que demora 5 segundos, 5 minutos, não, pode ser intolerável para você. Então, aqui é a multiplicação do tempo pelo número de vezes que ele é executado. Percebe a diferença aqui? Isso aqui é super chato de pegar, às vezes, porque às vezes tem uma consulta que roda milhões de vezes, milhares de vezes, e ela demora meio segundo. Só que esse meio segundo está sentando o seu banco de dados. Tá, okay? É bem chato de pegar isso. Com esse tipo de ferramenta, cara, você pega em 2 palitos. É muito bacana de trabalhar com isso. Você tem também aqui os taradinhos. Ó, executado 630 vezes, 316 vezes, 15 vezes, 11 vezes, 7 vezes... Tá, ok? Lógico, se você pegar num banco porrada aqui com uma quantidade de logs maior, isso aí pode ser milhões de vezes. Você pega bancos, análise de logs, inclusive essa ferramenta é uma ferramenta super simples, você baixa, descompacta e executa. Você pode, na hora de processar os logs, ele tem um traço J lá que você pode usar vários cores para processar os logs, inclusive. Porque processar log às vezes é uma tarefa que demora um bom tempinho. Às vezes você demora 1 hora para processar uma quantidade de logs grande para poder gerar esse relatório. Inclusive, eu tenho o hábito de gerar relatórios por hora. Assim, olha, eu vou gerar um relatório desses das 7 às 8 da manhã, depois eu vou gerar um das 10 às 11 da manhã, depois eu vou gerar um das 14 às 16, para ter horários diferentes, horários de picos diferentes. Às vezes, você juntar vários dias numa análise só, você não tem uma visão. Ou então fica tão pesado de analisar que o bicho estoura o buffer. Tem umas coisas assim também. Então, essa foi uma ferramentinha aqui, bem bacana vocês usarem, que vale a pena vocês conhecerem. Tem os eventos também, ó. Então, os erros que aconteceram, os erros mais frequentes, olha, ah, isso aqui, deu erro ali. E aí você começa a ver, olha, quantas vezes aconteceu, ó. 100 mil vezes foi reportado isso aqui, ó. Tá, ok? Eu tive 100 mil vezes esse erro reportado. Eu tive 63 mil vezes esse erro reportado. Aqui é um erro mais, ó, termination com 8 mil vezes alguém foi lá e derrubou as conexões na porrada. Eu não vou falar de que cliente que é isso, porque não vale a pena. Só porque esse banco roda num grande banco que, por acaso, está por aqui, né? Então é melhor não comentar. Mas é uma ferramenta bem útil. Uma outra coisa que eu queria mostrar para vocês aqui, deixa eu ver se eu consigo arrastar para o lugar certo aqui. É uma técnica que a gente usa às vezes, uma coisa que é muito chato de fazer. É pegar, por exemplo, se você tem uma procedure, nesse caso é um gatilho, tá? Mas você tem uma procedure em que ela tem vários comandos dentro da procedure. Quando você olha no log, você olha o tempo de execução da procedure como um todo. E você não vê os pedaços individuais, qual deles está demorando mais tempo. Uma forma de você pegar isso é fazer isso aqui, ó. Você usa um raise warning aqui, ó. Tá vendo aqui? Deixa eu... Opa! Cadê o meu mouse aqui agora? Aqui, ó. Gente do céu, tô de sacanagem aqui. Tá, ok? Eu passo sempre o nome da função e depois uma posição onde que ele está. Então, tá vendo esse V pós erro?
Então eu pego, olha, nesta posição eu demorei tanto tempo. Então eu pego um clock timestamp e meço da última medição até a outra quanto tempo demorou esse trecho aqui. Nesta posição eu demorei tanto tempo. E eu posso, ao invés de usar um Raise Warning, eu posso usar um Notice, eu posso usar um Info, eu posso usar... Sabe aqueles níveis que eu mostrei para vocês? Então vocês podem setar na conexão assim, olha, agora eu quero logar só até Raise Notice. Agora eu quero rodar só até Raise Warning. Então você muda esses níveis na sua configuração e a partir daquele momento você começa a explodir mais ou menos desse tipo de aviso. Então você coloca um nível mais baixo aqui na sua Procedure, coloca um Notice, por exemplo, e deixa na configuração do Postgres um warning que está lá em cima. Então, normalmente, não vai logar isso. A hora que você quer ver mais informação, você baixa o nível do log e ele vai logar essas informações. Tá, okay? Então, você tem uma ferramenta aqui de profiling bem bacana dentro de Procedures, que é uma das coisas mais chatas de você verificar num banco de dados, é tempo de execução dentro de uma Procedure, em vários pontos diferentes. E aí você vai saber qual daquelas 30 consultas que tem dentro da sua procedure que está levando mais tempo. E aí você vai ter, ó, no ponto 1 demorou tantos segundos, no ponto 2 tantos segundos, no ponto 3. Então, nesse caso aqui, ó, esse raise warning, ele está em vários pontos aqui. Ó. Ó, vou descer aqui. Ó. Foi exatamente isso aqui. Ó. No segundo ponto, depois tem outro raise warning aqui embaixo, depois tem outro... Está vendo? O mesmo... O mesmo comando que vai jogar no log aparece várias vezes em vários pontos para eu saber em qual ponto que estava gerando o problema. Tá? Isso aqui foi os utilizados em ambiente de produção. Tá, ok? Dúvidas, senhores? Diga. Espera aí que o pessoal vai levar um microfone para você. Já basta eu aqui pagando o mico. Então, você pode estar trabalhando com o syslog do próprio servidor, no caso do Linux, ou no caso do Windows também tem um outro sysevent, sei lá, não lembro o nome. Então, você tem essa possibilidade. Então, por exemplo, os sysadmins gostam mais de centralizar todos os logs num servidor de log deles. E se você utilizar o syslog, você vai utilizar a configuração do seu syslog. Os DBAs gostam de ter o seu log separadinho só para eles. Porque, geralmente, o sysadmin não dá acesso para ele lá no varlog, por exemplo. Entendeu? O sysadmin não gosta de chegar, não. Sysadmin sou eu, só eu olho o varlog. Você, não. Você tira a mão daí. Entendeu? Você é DBA. Entendeu? E, assim, tem aquele negócio, né, que Deus, que DBA acha que é Deus, mas o sysadmin acha que é Chuck Norris, entendeu? Então, é uma briga difícil. Entendeu? E se você centraliza, assim, a impressão que a gente tem, às vezes... é que quando você centraliza todos os logs, se você não tem uma ferramenta fazendo parte desses logs, ninguém vai olhar aquilo nunca. Né? A gente tem contratos de suporte com empresas, que uma das coisas que a gente faz é toda semana entrar no servidor e olhar os logs. Por quê? Porque às vezes tem um monte de alerta lá que está explodindo, um monte de problema, a aplicação está com um monte de erro e nunca ninguém olhou. Ok, se você está coletando os logs, já é alguma coisa. Agora, se você nem coleta os logs, você nunca vai... Não tem nem... Quando a coisa apertar, você não tem nem como olhar para o passado. Então, coletar os logs é a primeira coisa. Olhar os logs é a segunda. Tá? Então, saber olhar os logs é uma coisa... Eu tenho até um monte aqui, se vocês quiserem abrir depois aqui, a gente pode sentar e mostrar a análise disso. A princípio, não é uma coisa muito bonita de se ver, como todo log, não é muito bonito, mas ele é bem sistemático, o prefixo dele, ele é bem configurável, e você consegue... tem uma flexibilidade bem razoável. Então, respondendo a sua pergunta, sim. Se você usar o syslog, você põe ele onde você quiser. Mais alguém? Cerveja? Ah, está gravando, né? Só isso? Dou-lhe uma, dou-lhe duas. Que horas são? Eu terminei cedo? Eu fui rápido demais? Tenho 10 minutos. Ah, eu tenho que fazer uma coisa antes que o Fabrício me mate aqui. Que é verdade. Quem trabalha com Postgres aqui já? No dia a dia? Perfeito. Ninguém entra numa palestra dessa se não trabalhasse com Postgres, né? Eu tinha certeza disso.
Cadê? Aqui. Eu sou esperto pra caramba, né? Eu deixo o mouse passeando por aí. Eu não consigo usar esses touch. Aqui, ó. Olha que bonito. Aqui em Porto Alegre, teremos em novembro, no dia 18, 19 e 20, a conferência brasileira, que agora é bianual, né? Nossa conferência bienal, que vai ser aqui na Uniriter, é isso? Eu não conheço, mas o organizador... Levanta a mão aí, Fabrício. É o organizador do evento, a gente dá uma mão, mas quem está segurando o rojão é ele. E já tem bastante gente confirmada, aí está vendo gente do Chile, da Rússia, dos Estados Unidos, a gente vai estar por aqui certamente. Então é um evento de 3 dias, só falando de polsks, então a gente vai numa profundidade muito maior. Aqui a gente está numa palestra mais tranquila, mas no PGBR a gente entra em assuntos bem mais pornográficos durante o evento. Que mais? Tem o meu blog também. Ah, é, a chamada de trabalho está aberta. Então, quem quiser participar... Ó, aqui embaixo, aqui, ó, coloquei aqui alguns links para o meu blog, que mostra alguns exemplos, inclusive, de configurações para você utilizar em servidor embarcado, em servidor de desenvolvimento, em servidor de produção. Então... Tem alguns exemplos sobre essa mesma palestra, tem um artigo escrito lá, e outro só sobre parâmetros de configuração, como alterar, como não alterar, em que momento, de que jeito, e o que acontece. Então, a palestra acho que vai... Tem que deixar com a organização aqui depois, né? Isso vai estar disponível em algum lugar. Mas, se vocês quiserem, savepoint.blog.br, vocês vão encontrar o material lá. O que mais? Acho que está bom, né? Acho que a gente... Então, o mais importante é o logline prefix. E dependendo de como... Se você utilizar o logline prefix que o PG Badger recomenda você utilizar, você não precisa passar nada na hora de utilizar. Senão, você tem que dar um traço prefix e dizer como é que está a sua configuração. Só isso. Super tranquilo. PG Badger, o nome do arquivo de log. Só isso. E ele gera um alt.html. Acabou. Só isso. Se você utilizar um logline prefix, é PG Badger... traço prefix, a configuração do parâmetro logline prefix, depois o nome do arquivo. Só isso, mais nada. Tem um monte de opção que você quer utilizar que eu nunca utilizei. Eu sempre uso o padrão e o padrão me deixa bem feliz. Você já utilizou alguma coisa muito? Para limitar horário, algumas coisas assim, né? Mas geralmente eu gero tanto log que eu me limito mais a limitar os logs do que... Incremental? Tem umas coisinhas, mas geralmente vai no padrão que você já vai ficar bem feliz. Depois você fuça mais. Mas, o que mais? Acho que é isso, né, gente? Foi um prazer inenarrável, senhores. Bom estar de volta aqui ao FISL. Tem mais palestras sobre postos aí. Amanhã tem... Você achou do Dixon, do Guedes? Vai ter uma palestra sobre Elasticsearch. Então, vai assistir a palestra do Guedes amanhã, que ele vai estar trabalhando com Logstash, com umas coisinhas bem bacanas. É bem interessante, ele vai fazer uma demo na hora, eu acho que vale a pena se assistir. É sábado? Ah, precisa dar uma olhada na grade. Amanhã às 5? Então, está confirmado o Guedes, que também é um dos fundadores aqui da Timbira, na verdade. A gente não vê ele faz um tempo, ele está meio sumido, mas é um cara que a gente conhece bem o trabalho dele e vale a pena assistir a palestra dele. Acho que é isso, senhores. Até mais.